paciente com 25 anos de idade, masculino, com dor em um núcleo escrotal direito após acidente de moto. Assinale a imagem a seguir. Olha só. Gente, cadê o testículo dele? É isso aqui, é essa bagunça aqui. Por que que eu não estou vendo mais o testículo oval bonitinho? Porque ele foi estraçalhado, ele rompeu, ele explodiu, tá? Na prova de 2019, semana passada, até onde vocês falaram, ah, explodiu. É, explodiu mesmo. Estou trocando as bolas. Foi terça-feira na mentoria de TC, o baço. Mas, basicamente, você perde o contorno renal. Você não vê mais aquela imagem oval arredondada. Isso é um testículo roto, tá? Você liga o Doppler, você pode até ver vascularização por ali, mas assim, você não vai ver vascularização dentro de um hematoma, tá? Mas aqui no caso tá todo o testículo tá rompido. Você pode pegar um parênquimazinho ali que ainda tem um vasinho passando e vai pintar. Então, quais são as possibilidades? Rotura testicular? Sim, é exatamente isso que está acontecendo. Então, não tenha medo da letra A, mas sempre leia até o final, porque às vezes você acha que a letra A é a certa, você encontra depois uma letra que está mais certa, entre aspas, do que a letra A, tá? Então, às vezes, a letra A é pegadinha nesse sentido. Ele parece uma coisa certa, mas lá embaixo na letra C, na letra D, é que está realmente certa. Nesse caso aqui, eu acredito que a rotura testicular, segura a letra A e vou ler as outras. Torção pós-traumática de cordão espermático, cara, assim, muita viagem na maionese isso aqui, tá? Muita viagem na maionese. Orquiepididimite pós-traumática, se a gente, não, a gente não tá vendo nem o testículo direito, quanto mais o epidídimo. Infarto testicular também não. No infarto testicular a gente tenderia a ver um testículo que mantém a sua forma, mas tem uma área heterogênea ou uma área de desvascularização, ou ele está desvascularizado, tá? Contusão testicular está parcialmente correto. Existe contusão testicular no trauma, mas na verdade houve muito mais do que isso, houve ruptura testicular, letra A.